Uma coisa muito legal até que eu queria falar é a questão do projeto Se a Cidade Fosse Nossa, né, no qual teve até na Taquara, teve uma atividade. E isso é muito bom, que é um jeito da gente repensar, né, como a gente quer aquele bairro, qual é a mudança que a gente quer trazer para aquele bairro, qual é as novidades, né, as coisas boas para aquele bairro. E é uma coisa que a gente não vê acontecer com a atual gestão e as outras gestões também do município, né? E mesmo antes de ser uma gestão, né, a própria atividade é muito boa, muito válida. Uma coisa que eu sempre faço, até mesmo com meus alunos em sala de aula, eu pergunto: ah, vocês gostam da escola? Que escola que vocês querem? E sempre o retorno é muito positivo, né? São coisas que são ideias que a gente às vezes nunca pensou e que a gente percebe que vai trazer uma melhoria. No momento que a gente estava, os professores estavam na frente da Alerj, fazendo um protesto, e o sindicato, os dirigentes do sindicato, eles entraram na Alerj, dialogaram com alguns deputados e depois eles saíram, só que aí os deputados ainda continuaram em uma conversa, né, em uma reunião. E logo depois, um dos primeiros deputados que saiu para dialogar com os meus colegas foi o Marcelo Freixo, né, no qual ele veio e trouxe as informações lá de dentro, passou uma tranquilidade informando tudo, estando mesmo a par de toda a situação, né, e com isso tranquilizou toda a categoria, né, e até mesmo auxiliava nas falas dos dirigentes sindicais. Então é uma coisa muito boa, né, que de certa maneira auxiliava até mesmo na tomada de posições por parte da categoria para os nossos avanços. O que faz ele ter meu voto de confiança é que eu acompanho a trajetória dele política, né, e tem uma certa relação, as ideias dele são ideias em comum com a minha, né, parece até assim que, como é que eu posso dizer, visualiza as mesmas questões, né, tem o mesmo tipo de visão, né, mas é uma pessoa que eu sempre vi na questão de, principalmente na Alerj, assim, né, na questão de fazer denúncias, né, que é uma coisa muito importante. O candidato, um político no qual faz muitas denúncias, então ele vê mesmo as coisas como elas acontecem e propõe também soluções, né.